Na noite desta quarta-feira, no Teatro Municipal Pedro Ângelo Camin, teve início o primeiro simpósio tecnológico unificado, promovido pelas faculdades Fafem-Funvic e Fatec. A iniciativa de unir cursos e alunos para o evento mostra a parceria entre as instituições. No teatro vai funcionar o eixo de administração, ciências contábeis e também parte do agronegócio, né, juntando os alunos da FATEC. E lá na FATEC teremos o eixo da computação, né, e também lá na nossa sede, na FUNVIC, está funcionando o eixo de pedagogia e letras. Então, tem três lugares funcionando ao mesmo tempo, com palestras, debates e assim por diante. E o objetivo é proporcionar novos conhecimentos aos alunos das duas faculdades de Mococa que se preparam para o mercado de trabalho. São palestras e minicursos realizados simultaneamente nas faculdades, nos eixos Administração e Ciências Contábeis, Agronegócio, Computação e Pedagogia e Letras. Atividades que acontecem até sexta-feira, nos três períodos. Atentos, os alunos assistiram à primeira palestra da noite, na abertura oficial, com o tema Liderança e Empreendedorismo. Colocou aqui o botão de salvar, alterar, excluir. Já trouxe um layout razoavelmente interessante para a gente trabalhar. O foco principal da palestra é mostrar justamente as oportunidades que existem em termos de criação de novos negócios, né? Então a gente vai fazer um paralelo entre a criação de um novo negócio, né, as oportunidades que existem, e também a própria atuação do gestor, do administrador, do tecnólogo. Professor do curso de agronegócio e representante da coordenação da FATEC, João Vieira Monteiro, destaca que o evento agrega conhecimento. Para nós é muito importante essa parceria. Mococa sedia escolas de excelente qualidade, então para nós é muito importante a FATEC estar fazendo essa parceria. É o primeiro, com certeza, mas é o primeiro de muitos que esperamos colher frutos positivos, né, nesse simpósio unificado. Entre os vários temas escolhidos, serão abordados a cadeia produtiva de leite, desenvolvimento sustentável do agronegócio no país, gestão do século XXI e o papel do gestor. A questão de se desenvolver constantemente, entender as necessidades do cliente, você desenvolver em toda a equipe de trabalho, a empresa, você conseguir desenvolver esse senso de trabalho em equipe do pessoal, a presença do líder, a importância da presença do líder, da orientação e do trabalho em equipe. Empolgados com o conteúdo que será discutido, alunos esperam esclarecer dúvidas sobre o mercado. É interessante para todos nós, alunos, né, ter um pouquinho mais de experiência dentro da teoria da área administrativa. Eu espero trazer muito conhecimento, também é muito importante pela área que eu estou fazendo, administração de empresa, e também espero grandes expectativas com as dúvidas que eu vou ter. Espero esclarecer aqui. E ainda enriquecer o currículo. Pela parte do aluno, a gente tirar nossas dúvidas que ele tem no dia a dia, né? Tirar nossas dúvidas sobre as faculdades e aí complementar mais o nosso currículo, né? Eu acredito na mudança desse município através da educação. E eu tenho certeza que esse município vai se transformar através da mão de vocês. Muito obrigado e boa noite.